Saludos, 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 saludos a todos, hermosos y hermosas. Hola, ¿qué tal? A tope, cañón. Padre. Bien. Aopa, todos. A que darle la caña. ¿Vale? Vamos a empezar. Hoje, o nosso assunto é competição, algo que creio que certamente este mundo em que vivemos e toda a sua história milenar não existiria se esse atavismo, idiosincrasia, paradigma, premissa, essência, doutrinação, sabe-se lá. Aliás, nem temos como objetivo tratar disto. Ao revés, é que ficamos pensando em uma reflexão nossa de que o vitorioso nem sempre é um vencedor e, por lo tanto, o perdedor nem sempre é o derrotado. Nossa vida nesse mundo é previsível. Queiramos ou não, lutemos ou não, prevalecem paradigmas que perpassam milênios e milênios e milênios. Provavelmente criados, fomentados. Mas o fato é que somos frutos, agentes, pseudo-sujeitos, mas falseadamente tratados como sujeitos, de algo tão banalizado e falsamente necessário para nós em sociedade. Na vida de cada um, que é a competição e que ganhou novos trajes nestas eras digitais, cibernéticas. Ao sermos gerados no ventre de nossa mãe, já se processa a primeira competição. Vai-se saber quantas competições tiveram nossos pais em suas vidas até então, observando que os mesmos também são frutos da exata, precisa, insana competição. Aquela corrida que pode chegar a uns 300 milhões de espermatozoides, cada um com o mesmo objetivo, atingir o óvulo em primeiro lugar. Então, já surgimos neste mundo através de um processo insanamente competitivo e caótico, e de uma incertitude portentosa. São milhões e milhões de probabilidades, de incertezas e tantos outros fatores. E nem para aquele que alcança o segundo lugar há qualquer espécie de prêmio. Nessa corrida, quem não é o primeiro está condenado à morte. Será que assim não se dá na grande maioria das tais competições? Talvez por esta razão de ultra máxima competição, caos, incerteza, neurose, que essa competição
primordial para nascermos dos espermatozoides entre si, que a competição seja tão valorizada, fomentada, alimentada, propagada em nossa sociedade, em nós, no seio familiar, nas escolas, essa necessidade de ser o melhor, o primeiro, o vencedor, como se vencer te desse a certeza da vitória, da imortalidade. Se o destino do vencedor é deixar de ser e se unir ao óvulo que deixa de ser, e ambos deixam de ser para se tornarem um. O que é vencer? O que significa? O que é vitória? Para muitos, a mesma coisa. Para nós, estranhamente, não. A competição continua durante toda a nossa existência. A competição base, a competição de fundo, que é a competição entre a vida e a morte das nossas células. Observando que, ao final, a competição foi inútil, porque a morte é o que aguarda e se descortina. Após milhares e milhares e milhares e milhares e milhares de competições que te arregalaram os olhos durante toda a sua vida, sempre alimentada, seja no lar, na escola, em todas as instituições religiosas laicas. Qual o sentido de tudo isso? Se ao final o que se vê, o que se passa, é a noite. E assim, também através deste aparelho, deste mecanismo, que parece ser o delineador de tudo, a base de tudo, aqui, neste planeta, o pincel que desenha os detentores do mando, do comando, a linha divisória nada tênue que separa os vencedores dos vencidos. Aí se depreende muito bem como se espraia na areia do tempo toda a história da humanidade. O que ganha, aquele que ganha, cada vez mais o comando é necessário. Interessante que o mesmo ocorre na flora, na fauna, a nível atômico. Como se desenvolve a competição no quântico? Se perder e ganhar são eventos que ocorrem ao mesmo tempo. Mas vamos falar aqui deste mundo. Como eu falei, a competição é o fiel, é o pincel delineador da linha divisória entre o comando e os comandados, aparelhando-se cada vez mais, aprimorando-se cada vez mais, principalmente dentro do sistema capitalista, mas nas sociedades bem antigas. Por exemplo,
os gregos, romanos, já se festejava a competição, já se matava para ser o vencedor. Sempre foi assim? Parece que sim, porque o alimento em maior quantidade pertencia sempre ao mais forte, ao que detinha o poder. Por outro lado, forjada toda uma camada de inúmeras pessoas condenadas a servir ao papel coadjuvante, a ser mero peão de tabuleiro, enquanto outros se outorgam reis e rainhas, os escolhidos. Sim, a competição traz a ideologia dos escolhidos. Tolice a frase: os últimos serão os primeiros. Isso já traz em seu bojo o prevalecer da competição. Competição vem do latim competitio, mas na realidade, como iniciamos o nosso texto, ela é o início. Disputa, concorrência, luta, rivalidade. Ser o primeiro, para quê? Refletindo um pouco do pouquinho que nós falamos acerca do muito que este assunto traz, a gente chega a pensar que não há como se libertar do modelo, deste modelo. E aí estão os grilhões, nos prendendo, nos limitando, nos fazendo não irmãos, mas competidores uns dos outros, correndo, corrompendo. É tão fácil corromper um vencedor quanto um perdedor, em sua grande maioria, desde que compreendam e saibam e sintam e reflitam e analisem o vencedor. Que vencer não é vitória, e o perdedor, que ser vencido não é derrota. Entre vilas, sob a noite escura, eu escuto o som do vento acariciando portas e janelas, calçadas, ruas. Nada, nada há que comentar, a não ser respirar fundo e continuar, não pela competição, apenas por uma certamente programação que nós temos soldada em nós, que é sobreviver, continuar, mas não de uma forma massacrada, doutrinada, manipulada, pois nossos passos são dados por nós mesmos, a direção escolhida por nós. A seguir, hermosos e hermosas, vale tentar deixar um pouco de lado esta competição
cada vez mais disseminadas em tantas outras formas e maneiras que é o se dar bem, não estando nem aí por quem passou por cima de quem, já que os fins justificam os meios. Vale? Então, se existo, hermosos e hermosas. Agora, a ver.